Oi, gente, tudo bem? Hoje eu quero mostrar para vocês um truque que eu tive que fazer para poder evitar com que as pombinhas acabassem, né, com as minhas orquídeas que estão floridas, gente, e também as que estão com haste floral perto, né, para abrir. Eu tava tendo aqui um problema sério, viu, gente, com pombinhas e também pássaros, né, porque vocês veem, sempre eu mostrando aqui nos meus vídeos, aliás, vocês escutam, né, sempre aqui nos meus vídeos. Os barulhos, né, dos pássaros, que inclusive eu até gosto desse fundo que fica aqui nos meus vídeos, né, que é piu, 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 né, de pássaro. Mas, gente, tem vezes que incomoda, porque é estraga, né. Já mostrei vezes que eles derrubaram as minhas orquídeas aqui na varanda e agora eles estavam querendo fazer ninhos, né, nas minhas orquídeas. E vocês sabem como dá trabalho para poder conseguir ter essas orquídeas lindas e maravilhosas como elas estão ali, que vocês estão vendo. Olha como que tá linda a floração dessas gracinhas aí. Vou chegar pertinho para mostrar para vocês. E eu fiz um jeito aqui para que elas não conseguissem, né, sentar mesmo em cima do vaso, gente. Primeiro deixa eu mostrar as flores para vocês, né, que faz tempo que eu não mostro aqui esse cantinho. Gente, olha a situação disso aqui. Eu fico pensando, né, que situação maravilhosa é essa, né, gente? Olha o tamanho da haste floral disso daqui, pessoal. Olha aqui. Já mostrei para vocês, né, ela aqui no canal. Gente, faz mais de um ano que essa orquídea aqui tá dando flor. Olha aí. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui, cai aqui. Eu não vou cortar essa haste floral, viu, gente? Vou deixar chegar no chão. Mais para frente eu mostro para vocês, né, a não ser que ela descartar a haste. Eu não vou cortar, vou deixar assim. Ela tava vindo aqui, gente, ó, para a porta do banheiro assim, ó. Como ela ficou muito pesada, agora ela caiu aqui. Olha aí a situação disso aqui, gente. Essa daqui também tá bem lindinha. Olha a quantidade de flor. Faz tempo, né, que ela abriu as flores, mas ainda tá bem bonita. Olha que coisa linda, gente. Ô, fofura, né? Essa daqui, ó, também é a haste floral do ano passado, que também tá continuando, né, a soltar a flor. E essa orquídea aqui tá com duas hastes ainda, gente. Ó, que é essa daqui e essa daqui, tá? Então essa orquídea aqui ainda tem muito tempo ainda para abrir flor, para mim poder mostrar para vocês. Mas, gente, aquela orquídea ali de cima, ó, que vocês estão vendo aqueles palitinhos de churrasco ali espetadinhos, que tá com essa gracinha aqui. Olha que fofinha. Aqui já tem algumas sequinhas, ó. Tá vendo, ó? Já vai cair essas daqui, mas as outras ainda estão bem bonitinhas, né, gente? O que que eu tive que fazer, pessoal, para poder evitar, né, com que as pombinhas fizessem o próprio ninho ali mesmo e quebrassem, né, tanto as hastes florais, essas orquídeas aqui, e até mesmo, né, quebrassem as folhas também. Pode acontecer de quebrar as folhas. Deixa eu mostrar para vocês aqui, vou subir aqui, gente. Gente, esse vídeo aqui é um vídeo bem bate-papo. Se você não conhece o canal, esses vídeos, né, que eu posto são vídeos do meu dia a dia. São vídeos do meu dia a dia com as minhas orquídeas. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, lembra de se inscrever aqui no canal, tá? E se você tá gostando desse vídeo, lembra de curtir esse vídeo, gente. É muito importante você curtir para o YouTube, né, entender que você tá gostando do conteúdo e mandar as notificações de vídeo para você poder assistir os novos vídeos, porque eu tenho visto aí muita gente reclamando que não tá recebendo a notificação. Então fica aqui, né, o meu pedido para você lembrar de curtir. E se você não é inscrito, se inscreva, tá? Para poder receber vídeos aqui do canal, que são vídeos caseiros, vídeos simples, mas bem legais, tá bom, gente? Bom, deixa eu mostrar o que foi, né, a gambiarra que eu fiz aqui. Eu peguei alguns palitinhos de churrasco, gente, e eu fixei dentro do substrato, tá? Olha aí. Então, quando a pombinha vir aqui, gente, ó, ela vai esbarrar, né, com os palitinhos aqui, ó, e não vai ter como sentar nesses vasos. Aqui, gente, não tem nenhum perigo dela se machucar, não, tá? Ela já vai observar esses pauzinhos aqui e ela vai ficar assustadinha e não vai chegar perto. Depois que eu coloquei esses pauzinhos, pessoal, no outro dia acabou o problema aqui na varanda. Foi muito legal porque tava tendo um problema grave aqui delas estragar mesmo, derrubar vaso, esses vasos que eu deixo em cima do meu balcão, gente. Elas estava derrubando, caía tudo pro chão, teve uns vasos que quebrou, teve haste floral que quebrou, e eu fiquei muito chateada, né? Mas eu não tava sabendo como agir. Aí eu tive essa ideia de colocar esses palitinhos aqui, ó, né? Que assusta elas. Eu acho que elas nem chegam perto, elas acham que é alguma coisa ali diferente e não chega perto.
E aonde foi que eu eliminei esse problema? Graças a Deus, gente. Porque como eu disse para vocês, né? Eu até gosto de pássaros assim, do barulho que eles fazem aqui. Acho lindo, né? Como eu disse, esse piu, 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 piu. Ai, que ridículo, né, gente? Eu ficar imitando bicho aqui. Agora eu comecei a imitar passarinho aqui no canal também. Foi muito feio isso aqui, né, gente? Mas fazer o quê? Tô contando pra vocês, assim, é um bate-papo bem descontraído aqui pra poder conversar com você que me acompanha, que a gente vai pegando uma amizade mesmo, né, pessoal? E aí eu vou ficando um pouco mais à vontade, né, gente? E até começo a imitar bicho aqui no canal. Mas tudo bem. Bom, queria falar que foi esse, né, o método que eu usei para poder espantar as pombinhas aqui da minha varanda. Graças a Deus, né, gente, deu muito certo. Quem tiver esse problema aí, faz desse jeito aqui, que com certeza dará certo. Eu já vi, né, alguns métodos também, colocando papel alumínio. Eu fiz aqui, mas não deu certo. Esse jeito aqui em casa, né, foi o mais eficaz. Então é esse o vídeo, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo a todos vocês. Fiquem com Deus, gente. E até o próximo vídeo. Tchau!